Fala, minha rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilo? Hoje eu vou trazer pra vocês uma notícia envolvendo Léo do Move, vocalista da banda Lamba Saia. Dessa vez, Léo do Move passou dos limites. Fique até o final do vídeo que você vai entender o porquê. Aqui quem fala é Emerson e você está no canal Emerson Isley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Pois é, rapaziada, dessa vez Lamba Saia passou dos limites. Passou dos limites pro bem. Recentemente eu tinha trazido aqui no canal em que Léo do Move, vocalista da banda Lamba Saia, tinha ajudado um senhor, em que o senhor ajudou ele, ele foi lá e ajudou o senhor, levando ele no supermercado para fazer uma compra. E dessa vez o raio caiu duas vezes no mesmo lugar. Léo do Move, vocalista da banda Lamba Saia, ajudou uma senhora que era muito fã dele e que sempre comprava CD e o CD arranhava, então toda vez que ele arranhava, ela ia lá e comprava o CD, onde, segundo ela, comprou mais de 15 CD, cara. E assim, Léo do Move fez uma ótima ação. E ele deixou um vídeo aqui, o vídeo é um pouco longo, mas eu gostaria mesmo que vocês assistissem o vídeo até o final para vocês ver que ótima ação. Depois que Léo do Move fez isso, cara, assim, eu já era muito fã dele e a partir de agora eu vou ser muito mais fã ainda. Recentemente também eu trouxe aqui a história dele no canal. Se vocês não viram, eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês passarem lá e poder ver. E também, antes de ir ao vídeo do Léo do Move, eu gostaria de pedir para vocês para se inscrever aqui no canal, porque eu quero bater uma meta de 20 mil inscritos até o final do ano. Então se inscreva aí, compartilha esse vídeo para os seus amigos no Facebook, no grupo do WhatsApp, no Instagram. Então sai compartilhando aí pra geral, e é pra nós crescer junto, ok? Então vamos lá ao vídeo do Léo do Move fazendo mais uma boa ação. Galera, hoje é dia de realizar o sonho, viu? Vou postar um vídeo aí pra vocês entenderem o que eu tô falando, né? Vou postar um vídeo aí, vocês vão se ligar aí agora na sequência. Nossa, Léo da Lamba Saia, eu sou a sua fã, sou louca pra lhe conhecer. Eu tô nervosa de falar com esse filho. Eu sou sua fã, pra lhe conhecer. Eu quando tô com CD, arranhando e Yokumaru na Formosa, sou Leo de Poaçu. Por que eu vou... Eu tô gravando, não. Por que ele falou, não, que disse que ele tinha um som que pega pedaços. Isso que talvez que vai lidar pra você me dar o som, escutou? Aí você não tem o som, não? Não. Eu vou falar com ele que você tá alegre? Tô, pode falar. Aí tá agradecendo a senhora. Aqui tá agradecendo a senhora por a palavra que ele falou. Ah, eu vou falar com ele. Pode passar. Aí, ó. Vou comprar essa caixinha aqui pra tiazinha lá, viu? Ela falou que o CD dela fica arranhando o tempo todo. Eu vim aqui agora pra comprar. É não, Val. Vai agenciador aí. Microfone pra ela cantar Ave Maria da Sennheiser, viu? Disse aqui uns 34 mil reais. Eita, Zô. Pronto o presente dela. Essa mulher vai endoidar, viu? Aí, ó. Tá ficando pronto. Devagarzinho, tá daquele jeito. Fala pra você. Produção. Aí, galera, ó, já tá pronto o presente dela, viu? Tô indo lá levar agora, vamos ver qual vai ser a reação dela. Não, Val. Vendendo imagem, Val. Vamos embora. A galera, essa data aí, ó, caprichou na embalagem. Tamo junto. Salve, galera. Aqui o homem aqui, ó. Grande Val aí, ele que tava lá na casa da senhora, né, no final de semana. Aí ele acabou mandando esse vídeo aí que eu postei pra vocês aí. E aí, ela é muito fã aí do Cafajeste, muito fã aí da Lamba. Aí ela tem um, na verdade ela tem um sonzinho, né? Que é, não pega pendrive, aí ela disse que arranhava o CD o tempo todo. Aí eu me falei com o Val, me propus a comprar um presente pra ela. Inclusive já tá aí, como vocês viram ali, a gente comprado, né? Aí me propus a comprar esse presente pra ela e tô indo lá agora junto com o Val aí pra presentear ela. Vamos ver qual vai ser a reação dela.
na hora que ela receber esse presente. Vai ser top demais. Leu? Eu leu. Aí é domingo, ele vem, vem o irmão dele. Irmão? O meu irmão pediu pra vir aqui, minha tia. Não, vamos pegar outra coisa, deve ter que fazer. Bom dia, boa tarde. Eu não sabia pra comparar o rosto. Eu sou doido. Esse cachorro não morde, não. É a Tonha, não é irmão, não. Querem pessoalmente aqui, ó. É você mesmo? É. É, meu marido. Oh, Jesus. Ah, ela aí. Ah, minha filha, eu amo tu. Sabe como é que eu sei como é que eu gosto de tu. É mesmo, minha tia? Eu sei louco por tu essa música, meu filho. Oh, meu Deus do céu. Rezo por tu, por onde é que tu anda? Oh, meu Deus. Oi, Jesus. Obrigado, minha tia. Oh, meu Deus. Eu tive um sonho com tu, meu filho. Foi mesmo, minha tia? Eu tive uma previsão. Foi? O sonho dizia o que assim? Que tu disse que vinha em minha casa. É mesmo? Mano, podia esperar, podia tu aparecer em minha casa. E cadê o som? Oh, meu Deus, eu tinha um DVD, meu filho. Vim deixa eu ver o DVD. Oh, Jesus, obrigado, Senhor. Oh, Jesus. Cuidado, mulher, olha o coração. Não, minha casa, não, que minha casa... Que nada, essa casa é linda. Foi que me deram, deixa ó. Deixa eu ver. Ah, que eu compro a minha vida, eu compro pra te assistir. Aí você assiste nesse DVD. É, que me deram de presente, meu filho. Ah, um DVDzinho. Oh, Jesus. Eu não tô acreditando que você tá na minha casa. Oh, meu Deus do céu. Oi. Eu trouxe um presente pra senhora, viu? Verdade? Bora, verdade, bora ali buscar. Oi, Jesus. Eu não tô acreditando, não. Vem cá que eu trouxe um presente pra senhora. Nossa, eu muito obrigado. Oh, meu Deus, eu tive uma previsão com você. Teve um sonho? Tive. Uma visão. Uma visão falando, diz que é pra me acalmar que você ia vir em minha casa. Que eu ia vir. Sim, tem paciência que ia vir. E graças a Deus vai a gente aqui. Você tá aqui na minha casa, na sua casa. Ô, Jesus, muito obrigado, Senhor. Calma, cuidado pra senhora não cair aí, viu? Na sua casa. Ô, Jesus, muito obrigado, Senhor. Calma, cuidado pra senhora não cair aí, viu? Meu Deus. Eu tô com fome, vai cair nós dois. Oi. Muito obrigado, meu filho. Eu te abraço mais. Me abrace. Oh, meu Deus. Peraí que eu vou pegar seu presente aqui, viu? Ô, Jesus. Aqui, ó, um presente. Ave Maria, oi. Ô, Jesus. Aqui tem o teu presente aqui, ó. Essa sonda foi realizada. Ô, meu Deus do céu. Teu presente. Ô, meu filho, não tenho palavra de agradecer. Olha o tamanho do presente dela aí, ó. Bora lá que a senhora vai abrir pra senhora ver o que é. Ai, Nossa Senhora. Pra que faça comigo, Tonhão? É, ô, Jesus. Boa, leva o seu. Vai passar aqui, nossa... na humildade. Ô, Jesus. Vim trazer o presente dela. Ô, meu Deus. Léo, eu vou dançar a minha Paulo. Netinha. Ô, a minha netinha aqui, ó. É sua netinha? É, ela brinca e tá com o tio pra botar pra ela dançar. É mesmo, pois agora ela vai dançar com gosto, viu? Ô, Jesus. Ô, ele vem rezar nosso sonho, minha filha. Vem aqui. Um sonho maior aqui, peraí. Ô, Jesus. Nossa, minha casa é doja. Sua casa é linda. Ô, meu Deus, a casa tua agora. O seu presente aí, ó. Abre aí pra ver o que que é. Ô, Nossa Senhora. Eu vou conseguir abrir? Vai, pode rasgar, fica à vontade. É seu. Ô, Jesus. É, Leo. Muita emoção, né, Leo? Ave Maria, uma emoção dessa eu nunca vi, não. Só Deus pra agradecer. E agora, tu vai agradecer aonde, Leo? Ave Maria, eu vou agradecer. Pode rasgar, fica à vontade aqui, ó. Eu vou agradecer a Nossa Senhora. Nossa Senhora, eu vou agradecer. Pode rasgar. A emoção que eu tô tremendo. Leo, já arranhou quantos DVDs pra você? Já arranhou um 10. Já a minha vida é comprando e arranhando aqui não presta mais, ó. É. Não toca mais de arranhar. Já tá arranhado. Já. Tô fã, meu filho. E pra comprar esse CD céu, eu tava lá no centro comprando os tomates. Foi mesmo? Eu falei, meu Deus, que sonho é aquele de estar tocando? Eu nunca vou lá na banda daquela. Aí eu não faço. Cara, não. Eu vou comprar. E comprei mesmo, aqui uma prova. É mesmo, minha tia. Olha o teu presente, rapaz. Foca no presente. Ô, Jesus. Ô, Deus, eu não tô aguentando, não. Que emoção, que fica demais. Jesus. Será que ela vai gostar desse presente? Ô, mas eu vou amar. Eu falei pra Val, falei, ô, Val, não sei se ela vai gostar, não, viu, Val? Não foi, não, Val? Deixa eu te ajudar. Aí, Val falou, rapaz, eu acho que ela vai gostar. Tem que virar, tá de ponta cabeça. Tira aí, Val. Ave Maria, que som grande. Eu não vou aguentar, não. Se pendeu, me ajuda, por favor. Aí, ó. Meu Jesus. Qual é a comida? Pega aqui. Ó, Senhor, muito obrigado. Ó,
Jesus. Gostou, minha tia? Amém, meu filho. Jesus, que te abençoe. Deus toma conta de tu. Vamos ligar pra ver como é que tu tá anda. Prestando. Quando eu falei com o povo, com as amigas minhas, fizeram pouco de mim, debochando da minha cara. Foi mesmo, tia? Eu falei, um dia ele vai vir, em nome de Jesus. Um dia ele vem, tá vendo aí? Assim que eu tiver previsão, você vem mesmo. Ai, Jesus, que uma coisa maravilhosa. Cadê a tomada? A tomada? A tomada é essa da tomada aqui, ó. E agora a multidão já começou a aparecer. Aí o pessoal, que vão registrando todo momento. Ai, Jesus. Aqui, ó. Eu tenho medo de energia. É mesmo, tia? Eu também tenho, mas a gente vai... Aí. Não, vou colocar aqui, mas se eu morrer, eu morro feliz. Ó, oh, já acendeu uma luzinha aqui, viu, minha tia? Já acendeu uma luzinha aqui, ó. E a reclamação da bala na estrada. Ah, tá. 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 Agora deixa eu te dar uma notícia aqui. Esse vale. Som aqui, ele não pega... A senhora vai precisar de um pendrive. Ah, não tenho dinheiro pra comprar, não. Ou é mesmo aqui seu pendrive? Eu trouxe aqui. Tem que ser... Vocês viram aí, ela ganhou esse presente maravilhoso, mas ela tá aqui, viu? Eu tô tomando uma cerveja com ela. Né, minha tia? Ela não tá nem acreditando. E aí, tia? Ela disse que é tímida. Aí, ó. Cervejinha, daquele jeito. Eu que agradeço, viu, minha tia? Viu? Dá um salve pra galera do Instagram. Entra aí. Trouxe ela aqui no bar pra tomar uma cervejinha com a gente. Um beijo, galera. Vamos tirar uma beija. Não tem dinheiro que pague isso aqui, não. Não tem dinheiro que pague. A alegria dela, a energia dela me renovou, na verdade. Um beijo. Rapaziada, eu confesso pra vocês que quando eu vi esse vídeo, eu me emocionei demais. Que energia de Léo do Move, que humildade. O Brasil está precisando de mais Léo do Move, porque nós vimos várias pessoas aí falar que é humilde e nós saber a humildade no papel. Na prática, nós não vê nada. E Léo do Move, continue assim, cara, porque sua carreira vai muito e muito mais longe. E você, com certeza, já é um vencedor. E parabéns pra você, cara, e que você consiga fazer muito e muito e muito sucesso. Eu só tenho a desejar coisas boas pro Léo, porque isso que ele fez aí, poucas pessoas faz. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. E se gostou, dá o like, se inscreva no canal e ative as notificações. E me sigam lá no meu Instagram, Emerson Easley. Lá você fica por dentro dos lançamentos e também fica por dentro de tudo que acontece no mundo do Arrocha e da Arrochadeira. Fica sabendo também antes de o vídeo ser postado aqui. E é isso. Muito obrigado e até o próximo vídeo.